Olá pessoal, sejam bem-vindos à unidade 3. Esse é o tema número 15, instrumento de coleta de dados. Olha só, nós temos vários instrumentos de coleta de dados. Seja uma entrevista, seja um questionário, né? Seja também um levantamento bibliográfico, como ele está fazendo. Lembre-se que, a depender do formato que você desenvolva sua pesquisa, um instrumento de coleta de dados, ele pode mudar. Também lembre-se que, a partir de agora, se você quiser coletar informações de pessoas ou utilizando-se de animais, você deve passar por um comitê de ética. Mas, professor, o que é esse comitê de ética? Esse comitê de ética é um grupo de professores, um grupo de pesquisadores que vai avaliar se sua pesquisa tem instrumentos com condições, né, condições básicas para desenvolver a pesquisa, tá certo? Para você coletar dados. Então, esses instrumentos devem ser eticamente aplicados. Ou seja, eu não posso pegar informações sensíveis das pessoas, eu não posso coletar RG, CPF, informações que eu possa identificar as pessoas. Eu tenho que ter muito cuidado quando eu utilizar esses instrumentos. Se eu for fazer, por exemplo, uma entrevista, saber quais perguntas eu vou utilizar, né? Ver se as perguntas estão adequadas para que não cause constrangimento ao entrevistado ou aos entrevistados. Se for um grupo focal, onde eu vou aplicar uma pergunta que um determinado grupo de pessoas vai responder de forma aleatória, tá? Eu tenho que ter cuidado também na transcrição das respostas, assim como na entrevista, para que as respostas sejam fidedignas. E no grupo focal, né, nesse grupo focal, que é tipo um questionário que se aplica, uma entrevista que se aplica, ter cuidado no extremo para também não levar perguntas que possam constranger o grupo ou possam deixar o grupo no mal-estar. Então, observem que para aplicar esses instrumentos de coleta de dados, a depender se envolver pessoas ou animais, caso eu vou fazer um estudo no animal, em um sapo, vou ter que dissecar o sapinho lá, eu tenho que ver se realmente eu posso fazer, e nada melhor do que o comitê de ética. Para isso, recomendamos que você acesse o site da Plataforma Brasil e observe lá, tá? Se seu trabalho ele se encaixa em um trabalho que não precisa do comitê de ética ou precisa. Se precisar, você tem que falar com seu professor orientador ou o bibliotecário educador também para poder aplicar e submeter o seu trabalho ao Conselho de Ética para depois poder aplicar o questionário ou fazer qualquer investigação científica da ciência da natureza, como por exemplo eu falei do sapinho. Tenham muito cuidado com isso, porque a ética deve prevalecer. Professor Matheus, resuma, como surgiu esse comitê de ética? Simples. Depois da Primeira e Segunda Guerra, depois das questões de holocausto e muito sofrimento que as guerras trouxeram para a humanidade, né? Os comitês de ética se estabeleceram para que nenhum experimento, tanto social como as ciências sociais que aplica questionário, quanto a ciência da natureza, né? Que tem as ciências da saúde que fazem testes em seres humanos, né? Não causasse constrangimento, não causasse problemática, não causasse dor, não causasse sofrimento a essas pessoas. O comitê de ética serve para averiguar se sua pesquisa tem os parâmetros mínimos éticos e legais para não causar sofrimento nem tortura, tanto física quanto psicológica, em seres humanos e animais. Bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Nos encontramos no próximo tema. Até mais. Tchau, tchau. Bem, sua pesquisa, como é que está?